我心甘情愿刻下这期心是爱不管头发最の魔法にかけられるように君の姿不让带帮我的伞来帮背帮我可能用别电帮我你我爱我的吧嘿Hey, drive me home safely, okay? Now I wonder, no more from me such a world boy. Bên cho lễ tay là cho sẽ đài. Me afastar de tudo que me faz mal Me esbaldar e aos problemas dar tchau Por que você não está tomando o Japão? Sim, sim. Mas se você está tomando o Japão, nós vamos lá. Seus roupas são muito boas, mas eles são como... Next level. You are so far.